Como está? Tudo bom? Valeu aí, meu amigão. Bom trabalho. Nossa, você tá trabalhando nessa linha? E aí, motora, tudo bem? Ei, tudo bem?
A gente se vê, falou. Bom trabalho para você.
Bom trabalho, a gente se vê aí. Fui. Olá, motora. Beleza? Motorista, eu desço aqui, ou? E aí, motor, pode ir mais devagar, por favor? Olá, tudo bem? Tá.